Acho que uma questão principal aí é que o fungo que ataca ali, que foi, né, que foi infectando as pessoas, ele foi baseado num fungo que realmente existe. Embora não seja um fungo cujo hospedeiro, né, cujo no organismo que ele infecta sejam os humanos, mas esse fungo no qual a série foi baseada é um fungo do grupo que a gente chama de Cordyceps ou de Ophiocordyceps. Anteriormente a gente chamava eles de Cordyceps, hoje em dia, né, tem uma destrinchão, destrinchar um pouquinho esse grupo, está mais associado com o que a gente chama dos Ophiocordyceps, mas que são fungos que infectam insetos. Então a gente está falando aí de fungos entomopatogênicos, ou seja, que causam alguma doença ou algum mal aos insetos. Mas aí a gente já vê que teve uma base científica. Lógico, extrapolou, né, tipo, para infectar os humanos, mas a gente vê uma base científica aí, tipo, se baseando num fungo que tem características muito, né, muito próximas e muito similares, né? Em outros momentos da série, dá para ver que, né, parece assim que pegaram vários conceitos não só de fungos, mas da biologia ou de epidemias de maneira geral, e acho que tentaram colocar tudo no mesmo lugar, sabe? Então pegaram muitos conceitos, os conceitos existem, mas fizeram, né, um grande balaio ali com esses conceitos. A gente vê isso, por exemplo, tem momentos da série que, logo no início, quando, né, tipo, quando eles vão fazer o exame lá de uma pessoa que está morta, que acho que tira alguma coisa pela boca, né, e aí tira, né, uma coisa que seria fungo, mas que a gente vê que parece muito mais um verme se mexendo, né? Então a gente que trabalha com fungo, eu, né, como foi acho que o primeiro episódio, eu falei, nossa, acho que isso aí não é fungo, não. Né? Mas tem essa coisa mais, acho que fantasiosa, acho que para chamar mais atenção também. Né? E aí, em outros momentos, por exemplo, você vê que a pessoa infectada, ela desenvolve várias, né, estruturas ali, né, no seu corpo. Uma delas são estruturas muito parecidas aos fungos que causam decomposição da madeira, que a gente chama, né, popularmente dos orelha de pau. Né? Esses fungos duros, grandes, que normalmente crescem na floresta. Isso é um grupo de fungo totalmente diferente do fungo no qual a série foi inspirada, que são esses fungos entomopatogênicos, que causam doenças em insetos. Então tem uma mistura aí de grupos de fungos. Em outro momento também, acho que tem uma cena que parece que todos esses tipos de fungos eles se juntam, e aí tem um fungo que a gente chama de plasmódio ou de mixomiceto, né? Na verdade, até vou me corrigir porque não é um fungo, é um grupo muito mais próximo aí às amebas que a gente tem ali dentro da biologia, que no passado já foi tratado como fungo, né, que são os mixomicetos. É um tipo de organismo que ele tem movimento, né? Então a gente consegue ver em alguns momentos da série, né, tipo esses, no caso seriam os mixomicetos, é difícil a gente falar que são fungos, né? Mas esses mixomicetos, né, tipo se movendo e saindo da pessoa, por exemplo. Então teve uma mistura muito grande de outras referências para culminar nesse organismo, né, que foi criado aí, né, acho que para a série. Então tem muitos elementos que têm base biológica, têm base científica, mas tem uma mistureira ali que acho que está relacionado aí à questão, né, tipo de passar uma impressão, causar uma impressão, causar um impacto, né? Então eu associo isso que é a parte da ficção, é o que a gente tem que prestar atenção, né? O que que é ficção, o que que não é ficção ali. É sempre importante pensar assim que, apesar de eles estarem se baseando em alguns conceitos científicos ali, a parte principal de uma série, de um filme, é o entretenimento, né? Então, eles vão, na medida do possível, se inspirar em fontes científicas e tal, mas a gente tem que ver, não sempre acreditando que aquilo vai ser 100% realidade, né? Mas assim, a gente percebe muito essas inspirações, né, que estão lá. Inclusive, logo no início, eu não sei se é a primeira cena da série, né? Isso é pré o Apocalipse Zumbi, né? Tá tendo uma entrevista ali com dois cientistas, né? Que eles estão falando de pandemias, né? De epidemias. E um deles começa a falar quão perigosa ia ser uma epidemia de uma doença causada por um fungo, né? E aí ele começa a falar várias características de fungo, até tem um pouco da parte que você falou de micofobia, né? Que ele falava umas coisas um pouco negativas, né? Então, por exemplo, durante o discurso dele, ele começa a falar de fungos que podem alterar a mente, fungos que são alucinógenos, né? E eu queria entender um pouco, as declarações ali são muito exageradas? Existem fungos realmente com essas propriedades? São mais comuns, menos comuns?
É, na verdade existem fungos com essas propriedades que conseguem aí, não diria, tipo, alterar a mente, mas existem fungos que têm compostos que agem na nossa mente, né? E aí quando a gente fala do termo alucinógeno, é também interessante a gente, né, tipo, pensar no conceito de alucinação. A alucinação, elas são alterações, né, tipo, sensoriais nossas, seja da visão, seja do olfato, seja do paladar, seja da audição. Só que historicamente, né, quando a gente fala em alucinação, isso principalmente na medicina, isso está muito relacionado a casos de esquizofrenia, né, ou de psicose, ou de outras alterações da mente, né? E normalmente negativas, né? Então, quando a gente usa o termo alucinógeno atribuído aos fungos, né, que têm compostos, né, que de certa forma estimulam a nossa mente, eu acho que a gente tem que tentar tirar um pouquinho essa impressão negativa. Então a gente não está falando de uma alucinação que você vai ter um descontrole, né, completo, como em algumas doenças, né, de alterações da mente, por exemplo. E ali, mais ou menos na década de 50, foi, né, cunhado o termo que é a psicodelia, né, que esse termo ele está mais relacionado à alteração da mente ou até alteração da alma, porque existem muitos estudos que falam que a utilização desses compostos, né, tipo psicodélicos ou psicoativos, eles elevam a gente num estado, né, de você revisitar memórias, de você ter muitas lembranças, né? E aí o termo, eu acho que psicodelia, ele seria mais apropriado aos fungos que têm esses compostos, justamente para a gente não trazer essa questão, né, tipo pejorativa que a alucinação pode estar relacionada, né? Dentro dos fungos que contêm esses compostos, a gente tem uns grupos de cogumelos, né, que são chamados cogumelos mágicos ou com compostos psicoativos, psicodélicos, né? A gente tem hoje no mundo cerca de 22 mil espécies de cogumelos conhecidas e cerca de 2% tem compostos, né, psicoativos ou psicodélicos. E a gente teria aí aproximadamente 500 espécies de cogumelos. Mas tem também outros fungos que contêm esses compostos, né, como é o caso, né, do LSD, que foi extraído originalmente, foi identificado originalmente a partir de um fungo que infecta o trigo, por exemplo, né? E então a gente tem uma gama muito grande de fungos com esses compostos. E nos últimos anos, né, os estudos principalmente voltados aí ao tratamento de doenças que os medicamentos convencionais eles não têm mais ação, esses estudos eles voltaram, né? A gente teve ali um bloqueio muito grande, né, ali pela década de 60, mais ou menos, quando os Estados Unidos principalmente declarou aí a guerra às drogas, e os cogumelos eles foram colocados nessa categoria, né? Mas hoje isso tem voltado muito. Então, muito estudo com a utilização desses compostos que agem principalmente como neurotransmissores ali, né, tipo, do nosso cérebro. E muitos deles nos dão uma sensação de bem-estar, algo comparado com a serotonina, por exemplo, né? Então, lógico, isso tudo vai depender da dose, isso tudo vai depender, né, do quadro pessoal de cada um, mas muitas vezes a gente tem que tentar afastar essa repulsa, né, que talvez as pessoas têm com esses cogumelos que têm compostos psicoativos e que podem trazer muito bem e com certeza devem ser investigados aí. Perfeito, nossa, bastante interessante essa fala. Acho que importante, né, para justamente tirar um pouco dessa visão Do negativa, estigma, do né? Acho que de estigma, estigmatizar isso. isso, acho que é muito importante, até porque senão a gente não avança.